pelas ruas da cidade. Pessoas andam num vai e vem. Não vem o cair da tarde, vão nos seus passos como reféns de uma vida sem saída, vida sem vida, mal ou bem. Pelos cantos, pelos bares, pelos lugares que ninguém vê, há sempre alguém querendo uma esperança sobreviver. Que é sempre um novo dia, a cada dia, em cada ser. Talvez, quem sabe, por essa cidade passe um anjo e por encanto abra suas asas sobre os homens e dê vontade de se dar aos outros sem medida. Qualidade de viver um dia, a vida. Cada rosto é um desejo de ser, de ter. Talvez, quem sabe, por essa cidade passe um anjo e por encanto abra suas asas sobre os homens e dê vontade de se dar aos outros sem medida. Na qualidade de poder viver vida, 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 vida. Estou aqui hoje, abaixo, na graça de Deus, por eu ter acontecido uma tragédia muito feia na minha vida, muito grave na minha vida, e Deus me deu a vida de novo. Há 15 anos atrás, a minha filha faleceu, ela tinha 18 anos. O primeiro emprego que ela arrumou, na segunda semana, ela pegou uma carona com a minha sobrinha de moto. Aí ela sofreu um acidente na Avenida Casa Grande. Foi difícil demais esquecer minha filha. Eu sofri 5 anos calada, sem falar nada para ninguém, que eu tinha vergonha, porque o povo já criticava, porque dizia que depressão era frescura. Eu tive a minha segunda gravidez em 2006. Minha comadre me ajudou muito, ela foi uma amiga e tanto na minha vida. Ela levava ela para a creche para mim, com 8 meses ela já foi para a creche. Ela ficou até os 5 anos, o período integral, né, de 7 às 5. Aí eu chegava do serviço, pegava ela, vinha para casa, fazia as coisas e sofrendo com a depressão, calada, sozinha, sem falar nada para ninguém. Mas quando foi um dia, eu não aguentei mais, eu surtei.
assustei. E eu estava lá na minha área de serviço, estava lavando roupa e não sei o que aconteceu, eu me joguei do terceiro andar da minha casa. Aí eu vim acordar no hospital à noite já. Não sabia onde estava, só meu marido chorando e pedindo muito para mim não fazer mais aquilo. Mas aí eu já estava com a minha coluna, estava toda comprometida. Aí o médico falou, tem que fazer uma cirurgia na sua coluna, você vai aceitar? Aí eu falei, é doutor, deixa eu entregar na mão de Deus e vamos, né? Aí depois que eu fiz a segunda cirurgia, aí que eu fui pro quarto. Aí minha comadre ia no hospital, que era a parte que eu falei. Aí ela falou, comadre, tenha fé em Deus, eu tô orando por você, eu tô rezando por você. E quando você chegar em casa, você assista a Rede Vida, que a minha mãe lá no Ceará, ela assiste todo dia a Rede Vida. Ela é benfeitora da Rede Vida, tem muita palavra de apoio, tem muita palavra boa. Você vai levantar, você precisa acabar de criar sua filhinha, sua outra filha que Deus lhe deu, né? Aí eu voltei para casa. Aí eu fui melhorando aos poucos, né? Então, daí para cá, eu passei a assistir a Rede Vida. Foi como me ajudou a levantar em casa. Como me ajudou a me dar mais força para me viver. Eu fui pedindo a Deus, pedindo a Nossa Senhora, botar na água para benzer todo dia. Aí eu comecei a assistir o Dalcides. Faço a novena, Maria passa na frente, eu acompanho a novena tarde todinha com o Dalcides. Rezo com ele. E tem me feito muito bem. Feito muito bem. Eu achei um programa muito bacana e Deus tocou meu coração e eu comecei a ser benfeitora no programa, porque me ajuda muito. E a Rede Vida também tem muitos programas bons, que é Vida Melhor, que é o da Cláudia, né? Ela ensina artesanato, umas coisas muito legais, culinária, que eu gosto muito, que eu gosto de ver e depois tentar fazer, né? Não faço igual, né? Mas eu faço. Eu fui melhorando, graças a Deus. A Rede Vida, até hoje eu assisto a Rede Vida. Eu queria pedir para as pessoas, quando se sentir alguma coisa, grita, peça ajuda, não se esconda. Não deixa, não liga porque o pessoal vai falar, mas peça ajuda. Vai à luta. Procura uma amiga, procura uma pessoa, procura a igreja, procura um programa de televisão. Tem muitos, que nem esse da Rede Vida, que é um programa muito rico em oração, que ajuda muita gente, dá muita força pra gente. Você estava aqui e sempre pude te sentir, mas nunca soube como procurar. Você chegou sem avisar, me fez sorrir, me fez cantar, me deu o dom da vida. Você entende por que eu faço esse programa? Porque eu vou vendo a transformação na vida das pessoas, a importância na vida das pessoas. Uma Francisca que me conta um pouco das coisas que viveu, das batalhas que enfrentou, das lutas que superou, os obstáculos que foram vencidos. E eu digo, tem sentido continuar esse programa? Quando eu digo para você, eu preciso de você como benfeitor, eu estou dizendo, eu preciso de você de mãos estendidas, dando as mãos para mim, para a gente poder fazer com que esse programa continue nas madrugadas. Ele tem sido amparo para uma multidão, e eu preciso de você. 0 operadora 11 4200 8080.
Se não for a sua mão estendida, eu não consigo levar adiante. Com todo o esforço que eu faço, gente, eu não quero nada para mim. Nada. Quando eu peço aqui a sua contribuição, eu não estou pedindo para mim. Eu estou pedindo para que você ajude uma obra que eu acredito e que eu estou doando uma parte da minha vida. Tanto assim que esse meu trabalho na apresentação deste programa, especificamente desse programa aqui, é de forma gratuita. Eu faço como voluntário dessa obra. Porque se eu não fizer dessa forma, esse projeto, ele fica muito difícil. Então, o meu trabalho é voluntário. Os convidados que vêm a esse programa, trabalho voluntário. Nós temos profissionais que estão envolvidos para que esse projeto continue. Minha gente, tem sido uma luta gigantesca. Eu digo para você, cada centavo que você doa, nós temos a responsabilidade de usar da forma certa, da forma digna. De tal forma que cada centavo que você trouxer é pensando no bem da evangelização. Se você pode, faça agora, mesmo que seja uma doação pequenininha, faz agora, tem a chave Pix aí, ajude. Se você nesse momento diz, Dalcides, eu não vou ajudar agora, mas eu vou ajudar com o meu boleto que chegou. Chegou esse boleto aqui para você? Se chegou esse boleto aqui para você, eu vou dizer, pega esse boleto em mãos, porque aqueles que receberam esse boleto têm o privilégio de poder falar, eu sou um benfeitor fiel. Se você recebeu esse boleto, é sinal que você faz a sua doação. Por isso que eu quero dizer para você que está em casa, eu preciso da sua ajuda. Se não for você, eu não consigo levar adiante essa missão. Eu vi que tem muita gente que entrou em contato, pediu oração. América, eu vi, viu? Está aqui, ó, uma lista com nomes daqueles que estão pedindo oração. Ana, estou rezando por você. Jorge, estou rezando por você. Manuel, estou rezando por você. Eu quero dizer para você que está em casa, nenhum nome passa despercebido. Maria Rita, Sabrina, Vander, estou aqui, ó, colocando o nome de cada um de vocês diante da imagem de São Judas Tadeu. Pedindo a São Judas que venha em socorro de você, da sua família, daqueles que você ama. 0 operadora 11 4200 8080. Eu posso prometer duas coisas para você. Se você ligar agora, nunca mais vai passar um dia sem você ter tido uma missa na sua intenção. Eu não vou dizer para você assim, ah, esse projeto vai durar a eternidade, eu não sei quanto tempo vai durar. Enquanto esse projeto durar, eu prometo a você, enquanto eu estiver aqui, vindo todos os dias você vai ter uma missa na sua intenção. Segunda coisa que eu prometo a você, todos os dias você vai ter a minha oração e o seu nome estará diante da Basílica de Aparecida, diante da imagem de Nossa Senhora Aparecida, você, suas intenções, seus pedidos, aquilo que você está mais precisando. 0 operadora 11 4200 8080. Se você agora pegar o telefone e ligar, pode ter certeza, uma missa por dia é sua, na sua intenção, aqui pela Rede Vida. A minha oração todos os dias e o seu nome na Basílica de Aparecida, sendo oferecido, consagrado à Nossa Senhora. Assim seja. Amém. O que eu sinto, aleluia, aleluia. Na nossa novena perpétua em busca de graças e bênçãos pela intercessão de São Judas Tadeu.
Eu vou falar agora ao telefone com a Joanice. Joanice Nascimento dos Santos, lá de Vitória, no Espírito Santo. Joanice, seja muito bem-vinda, muito bom dia. Glória, bom dia. É Dalcides que está falando, sua bênção. Amém, Dalcides, coisa boa te ouvir. Então fala assim. Maravilha saber que você existe na vida das pessoas que precisam ouvir palavras todas, palavras maravilhosas. Então eu já quero começar pedindo que você me diga se você quer o envelope 1, envelope 2 ou envelope 3. Em cada um desses envelopes tem uma mensagem. Então vamos ver qual vai ser a mensagem que vai sair para você. Dois. Envelope 2. Então eu já vou separar aqui o envelope 2. Eu vou deixar diante dessa imagem de São Judas Tadeu. Envelope 2 já separado para Joanice. Joanice, me conta um pouquinho de você. Você mora aí em Vitória, nasceu aí no Espírito Santo, tem filhos, é casada? Eu vivo com a pessoa há 45 anos, tenho uma filha de 40 anos, a qual tem me dado muitos problemas ultimamente, ela tem vivido muito, já até falei com você. Tá. É uma pessoa que tive muito fraco junto, que eu leio internada. Eu tenho um coração que trabalha 25%. Mas Deus tem me dado a chance de estar de pé. É uma vida um pouco difícil, mas agarrada ao Senhor, aos anjos, eu tenho vivido. É, e agradeço a você, agradeço a Deus por você existir, porque teve um dia, eu cheguei muito, muito abalada de médico, cada que o que me deu. E eu liguei a televisão e estava assim, você não está sozinho. Porque ele me confortou. E desde esse dia, então, desde junho, eu não durmo sem ouvir a palavra, sem ouvir a sua voz, sem ouvir o que você tem que ver em nome de Jesus. Sou evangélica, sou da Assembleia de Deus, mas eu não deixo de ouvir as coisas que a minha mãe me ensinou quando ela estava nesse mundo. E agora, você falando, é maravilhoso te ouvir. É um ser que Deus deixou no mundo, uma luz que deixou no mundo, para que a gente possa continuar a ter força. Que Deus te abençoe, que Deus te dê muita luz, que você possa continuar esse trabalho por muitos e muitos anos. Eu quero poder também ser uma fazer parte do Vamos Juntos, né? Você sabe. Então, você está me emocionando aqui pelo seguinte, você fala com muita verdade, muita alma, assim, você é uma pessoa muito de Deus, e quando você me disse que você está me abençoando, você está trazendo dos céus a bênção, isso me dá uma alegria no coração. Hoje, como eu estava precisando dessa bênção de irmã mesmo, sabe, assim, de mãe, quando você disse para mim, eu estava ligando a televisão e você disse, você não está sozinha. Eu sei que eu disse isso. E eu sei que Deus providenciou essa frase para tocar o seu coração e unir a gente. De tal forma que você, unida a mim em oração, e agora eu unido a você em oração, isso agrada muito aos olhos de Deus. Eu queria dizer que hoje você está sendo bênção para mim. Hoje você está sendo graça para mim. E eu quero dizer a Deus junto com você. Eu te dou graças, Senhor. Diga comigo isso. Eu te dou graças, Senhor. Pela minha vida. Pela minha vida. Pela minha família. Pela minha família. Eu peço, Senhor. Eu peço, Senhor. Cuida das minhas preocupações. Cuida das minhas preocupações. Cuida das minhas angústias. Cuida das minhas angústias. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. O teu nome é poderoso. Teu nome é poderoso. E o Senhor vem em meu socorro. O Senhor vem em meu socorro. Cuida de mim, Senhor. Cuida de mim, Senhor. Cuida de mim, Senhor. Cuida de mim, Senhor. Você vai sentir agora, Joanice, uma paz muito grande. E essa paz vem com a certeza de que aquilo que um dia eu disse,
E você tomou posse dessa palavra. Você não está sozinha. Eu digo para você hoje, você não está sozinha. Minha irmã na fé, você não está sozinha. E a palavra de Deus que você escolheu no envelope número 2, eu vou abrir agora. E que seja essa palavra para você uma palavra de iluminação, de bênção. É o Salmo 69. E o Salmo 69 diz assim, Joanice: diante da ofensa e do insulto, o meu coração ficou partido. Eu fiquei desesperada. Eu esperei que alguém viesse me consolar. O Senhor, bom e misericordioso, veio em meu socorro. É verdade. Ele nunca me falta. Ele tem compaixão de mim. Ele cuida de mim. Há uma canção bonita que diz: cura-me, Senhor. Cura-me. Eu quero dizer para você, Joanice, hoje é dia de vitória. O seu coração está sendo cuidado, curado. Toda ofensa, todo insulto que esse coração recebeu ao longo da vida, e por isso então ficou partido, esse coração está sendo curado. Eu sei que naquele momento de desespero você buscava apoio, ajuda. E o Senhor está dizendo: eu ouvi o seu grito e eu vim em seu socorro. A minha graça, Joanice, diz o Senhor, a minha graça nunca te faltou e nunca te faltará. Eu sou o Senhor, aquele que tem compaixão e misericórdia. O Senhor cuida de você. Joanice, seja agora intercessora daqueles outros corações que se unem a nós, corações que clamam, rezam, imploram. Aquela mãe que está pedindo pela filha, como você, Joanice. Aquela filha que está pedindo pela mãe. Aquela vovó que está pedindo pelos netos. Aquele pai que está pedindo forças no trabalho, emprego. Que esses corações sejam curados. E que esse momento de bênçãos e de graças traga a paz que os nossos corações precisam. Cura, Senhor. Cura, Senhor. Cura, Senhor. Cura. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu creio e tomo posse dessa graça. Amém. Chagas, vou pedir.
sangue derramado, Senhor. Ainda dói dentro de mim os erros que eu cometi. Passado com teu sangue derramado, vem ser a voz que me aconselha, vem ser o ar que eu respiro, pois tu és o... E assim nós vamos com esse programa, cuidando dos corações, confortando os corações. A gente vai começar hoje a trazer pequenas pílulas, são os conselhos de São Francisco. E a reflexão quem vai conduzir é o Frei Francisco. E ele preparou esse material exclusivamente para a Rede Vida. Nós estamos dentro desse espírito, né, de São Francisco. A gente está vivendo ainda o sabor, né, de ter celebrado São Francisco nos primeiros dias desse mês. Eu queria que nesse momento o seu coração se abrisse, a sua mente se abrisse, seus ouvidos se abrissem. Frei Francisco, fala sobre São Francisco de Assis. Vai. Paz e bem. São Francisco nos aconselha: o Senhor te dê a paz. Por esta razão, em toda sua pregação, saudava o povo, anunciando a paz no início da pregação. E é certamente admirável, e isto não se pode admitir sem que tenha sido milagre que, para anunciar esta saudação, tivera antes de sua conversão um precursor que frequentemente andara por Assis, saudando deste modo: paz e bem, paz e bem. O Senhor te abençoe e te guarde, te mostre a sua face e tenha misericórdia de ti. Volva para ti o seu olhar e te dê a paz. O Senhor te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. Pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida, vida eterna. Eu queria tanto que você ligasse para mim. 0 operadora 11 42 00 80 80. Eu queria tanto que você se tornasse um benfeitor dessa obra. Eu preciso tanto de novos benfeitores para continuar com esse programa. Se ele te faz bem, continuar com esse programa nas madrugadas, Dalcides, eu vou ligar. Senhor,
fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Trabalho em uma empresa onde toda entrega é imediata e urgente. Por conta disso, não tenho tempo de me dedicar criativamente às minhas tarefas. Isso me deixa frustrada porque eu gostaria de contribuir com as ideias diferentes, mas nunca tenho tempo de executar. Como posso melhorar isso? Karen. Primeira coisa, é Carmen, né? Karen, isso. Ô Karen, você no trabalho você não consegue muitas vezes se dedicar de uma forma como você gostaria. Primeira coisa, priorize as tarefas. Avalie todas as solicitações, as demandas que você tem. Quais que são realmente importantes? Quais são as urgentes? Sabe o que é? Focar naquelas que têm um impacto significativo. Sabe quando a gente se dispersa com tantas coisas e a gente fala assim, nossa, eu estou tão confuso. Claro, a gente não fez uma hierarquia de coisas. Privilegie as coisas que realmente são importantes. As coisas que realmente merecem essa sua atenção. A gente muitas vezes fica, ufa, estressado, estou desgastado. Porque a gente está se desgastando com coisas que não são essenciais. A gente está se desgastando com coisas que não são fundamentais. Então, fazer uma hierarquia, o que, que realmente é importante. Segunda coisa, um negócio chamado organização, filha. Tem um sistema de organização eficiente, por exemplo, uma lista de tarefas. Vou dizer uma coisa para você, eu aprendi isso com 18, 19, 20 anos de idade lá no seminário. E nunca mais esqueci e sempre coloco em prática. Nenhum dia meu amanhece sem eu ter sobre a minha mesinha uma listinha de coisas que precisam ser feitas. Inclusive numa ordem de prioridade. Isso faz com que você ganhe tempo, que você tenha foco. Quando você não tem essa lista de prioridade, quando você não tem esse encaminhamento, você se perde no meio de tantas coisas que não são fundamentais, não são essenciais. Ah, eu gostaria muito de ir fazer visita às pessoas. Mas pode ser que o fazer visita às pessoas seja algo assim tão bom, tão bonito, tão caridoso. Mas talvez hoje na sua vida não seja a sua prioridade. E se você não tiver clareza de qual é a sua prioridade, você pode trocar os pés pelas mãos.
Outra coisa, comunique-se de forma clara. Se você estiver sobrecarregado, converse, por exemplo, com o seu supervisor, com o seu chefe, ou até, em alguns ambientes, é possível isso, conversar com os colegas, compartilhar um pouquinho mais as suas preocupações, pedir ajuda se for necessário, pedir apoio quando é necessário. O que não dá é para a gente ficar se sentindo sobrecarregado e achando que a gente tem que carregar esse peso sobre os ombros sozinho a vida toda. É isso que estressa a gente. Outra coisa, é preciso a gente exercitar o próprio cuidado, o assim chamado autocuidado, cuidar da gente mesmo. Às vezes a gente está sobrecarregado, a gente está cheio de trabalho, mas a gente não dá nenhum tempo para a gente não se privilegia, a gente não olha para a gente como assim, ser humano, sabe? A gente não é caridoso com a gente, e a gente se preocupa com todo mundo, quer resolver a vida de todo mundo, e muitas vezes a gente está precisando de ter um tempinho para a gente. Nesses dias, alguém me disse no Escolhas da Vida, foi o Michel, né? No Escolhas da Vida, ele falou assim, ócio criativo no trabalho, Dalcides. E é um conceito muito, muito bacana esse, de você entender que em alguns momentos, você, para ser criativo, você precisa se dar o tempo do respiro, sabe? Um tempinho para você. Vamos acompanhar um trechinho do meu programa Escolhas da Vida. Vai lá, roda. O ócio criativo, né? A pausa para as nossas atividades cerebrais é super importante, principalmente para a inovação. Quando você se desconecta do dia a dia, você consegue ter uma visão mais de fora e aí sim você consegue inovar, criar coisas novas. Todo extremo é ruim. O tédio também excessivo é ruim. O isolamento é bom, porque no isolamento você exerce o ócio criativo. O isolamento em excesso é ruim. Então a gente tem que encontrar o equilíbrio. Encontrar o equilíbrio, essa é a palavra. Quando você não encontra o equilíbrio, você se dispersa, você se distrai. Então, no trabalho, eu não consigo me dedicar criativamente, porque todas as tarefas são urgentes. Se você aceitar isso como uma verdade, aí você simplesmente vai tentar corresponder a essa ideia, a esse conceito que talvez alguém tenha tido algum dia, mas não está sendo humano com você. Então, Karen, hoje chegou o dia de parar um pouquinho, fazer uma reflexão, encontrar uma lista de prioridades, cuidar um pouquinho mais de você mesma, pedir ajuda se for necessário, expor um pouquinho mais a sua situação e mostrar que você tem boa vontade, que você quer que as coisas aconteçam, mas em alguns momentos você precisa de mão estendida. E um pouquinho de oração sempre ajuda, né? Pede a luz do Espírito Santo, reencontra a sua paz. Em alguns momentos aí na sua casa, na calma da sua casa, vai fazendo aquela reflexão assim, Senhor, o que o Senhor quer de mim? Senhor, no meio de toda essa confusão, se revele a mim, Senhor. Se mostre, Senhor. Eu preciso de luz, preciso de discernimento, preciso de sabedoria. Acalma o meu coração. Soprando, mas é te adorando que venço uma da aflição. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Eu tenho assistido seus programas de todas as noites, de meia-noite às 2 da manhã. Eu tenho melhorado bastante. Eu estava me sentindo muito triste, deprimido, angustiado, porque na minha família tem pessoas com uso de drogas, né?
Aí, tipo assim, a gente acaba sofrendo muito, né? Mas eu tenho assistido seus programas toda madrugada e eu tenho me sentido muito bem. Tem me dado uma injeção de ânimo, tem melhorado bastante em cima do seu programa, assistindo, prestando atenção nas rezas, nos testemunhos, nos aconselhamentos. Eu tenho aprendido bastante. Sou muito grato por esse programa. Muito grato. Cristiano, você tem ideia do bem que você está me fazendo nessa madrugada? Eu estou vendo o quanto você tem de carinho para comigo, meu irmão. Muito obrigado, viu? E ó, eu estou aqui sempre nas madrugadas para te dar esse abraço, para dizer você não está sozinho. Pode contar sempre comigo. Nesse momento mais difícil, né, que você passa, a sua família passa, aqui tem um amigo, um irmão mesmo rezando por você. Cristiano, esse abraço é seu, ó, com todo o carinho desse coração aqui, ó. Conta comigo, que falta um abraço, paz, que falta no seu azul, amigo, por um mundo de paz. Eu ó, tem um telefone que eu queria colocar aqui agora, porque você pode mandar o seu testemunho também. Dalcides, eu estou te ouvindo agora. Manda por WhatsApp 11 913009029. É esse WhatsApp aqui que você pode mandar sua mensagem de voz para mim. Manda a sua foto também. Então a sua foto e a mensagem de voz, pronto. Eu já vou encaminhar para minha produção e minha produção vai preparar bonito, como nós tivemos agora, tá bom? Então, se você quer me mandar uma mensagem, manda por WhatsApp a sua mensagem agora. 913009029. É dessa forma. Por WhatsApp, tá bom, gente? Outra coisa, seu nome na Basílica de Aparecida. Vai ser uma das experiências mais lindas. Nós vamos recolher os nomes de todos aqueles que estão pedindo para serem consagrados diante de Nossa Senhora. Talvez você não possa ir nesse ano, no dia da padroeira, talvez você não possa ir. Talvez você não possa sair da sua casa, se deslocar, dar o sítio, dizer, eu moro muito longe, minha saúde não está ajudando. Eu quero dizer para você que você vai, logo que você pegar o telefone e ligar para cá, você já está fazendo parte da nossa família. Fez a ligação, já aparece aqui o número para a gente. O número já é selecionado. A nossa equipe entra em contato com você. Nas próximas horas, a gente já tem o seu cadastro. Você vai fazer parte da nossa família. Você vai se tornar um novo benfeitor dessa obra. O seu nome vai para a Basílica de Aparecida nos próximos dias. É por isso que eu quero que você seja rápido, não perca tempo, tá? Porque o padre Kleber Leandro vai depositar diante da imagem de Nossa Senhora, você, sua família, suas intenções, seus pedidos. Eu tenho aqui, ó, esse boleto. E esse boleto é muito bonito. Esse boleto aqui, ó, São Judas, né? O padroeiro das causas desesperadas, né? Aquelas causas que a gente fala, é impossível, não tem mais jeito. Tem jeito sim. Nós temos um intercessor, São Judas Tadeu. E eu gostaria muito que você que tem esse boleto aqui em mãos, você sabe que o fato de você receber esse boleto significa que você é benfeitor fiel. Aqueles que ao longo desses 7 anos vieram conosco, se tornaram benfeitores, continuam fiéis, a gente procura de todas as formas assim, garantir a essa pessoa, você tem uma missa por dia na sua intenção. Nós rezamos aqui pela Rede Vida, pelos nossos benfeitores. Rezamos para todos, mas é claro que os nossos benfeitores têm assim, um espaço especial. Uma missa por dia. Dom Fernando Figueiredo já começa logo às 5h30 da manhã. E nós vamos colocando você, sua intenção, seus pedidos, sua família. Amanhã eu queria ter uma lista bem grande, sabe? Com os nomes daqueles que ligaram para nós. 0 operadora 11 4200 8080. Vamos à nossa oração da noite, o programa está quase terminando. Vai lá.
visitai, Senhor, a minha casa e afastai as ciladas do inimigo. Nesta casa habitam santos anjos que nos guiam na paz. E a vossa bênção fique sempre conosco, por Cristo nosso Senhor. Amém. Você vai receber nesse momento dos céus a bênção, eu também. E abençoados que estamos, nós vamos viver bem esse dia. Aproveite bem desse dia, faça boas coisas nesse dia, espalhe o bem nesse dia. E que a proteção dos céus esteja sobre você e sobre aqueles que você ama. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. 11 horas da manhã, estou aqui pela Rede Vida, 4h15 da tarde, aqui pela Rede Vida. Meia-noite esperando você. Esse programa se repete às 3h15 da manhã. Deus abençoe a todos. Fiquem na paz. Tchau. Me ajudas a acertar e na tua direção caminhar. Como seria minha vida se as tuas mãos não estivessem sobre mim? Sagrado coração, coração, sagrado coração. Por onde eu ando, sinto tua presença. Está sempre perto de mim, em minhas escolhas, vens me iluminar. Como posso te deixar, se mesmo quando eu erro, vens me amar e me ajudar?